Alessandra, Deus te agradecer por você. Te livrou da morte. Conspiraram contra a sua vida. A inveja e o ódio. Mas o amor de Deus prevaleceu. Ele cuidou de você, colocou sobre você um manto de proteção e de justiça. Porque ele via a verdade em você. Havia verdade no seu coração. E por isso ele te protegeu. Sobre você está o sangue do Cordeiro. E nenhuma ameaça, e nenhuma ordem que vinha do inferno prevalecerá contra a sua vida. Porque Deus te fez. E Ele te construiu para que você fosse uma joia nas mãos dele. O diabo tentou quebrar o teu brilho. O diabo tentou tirar você da presença de Deus. O diabo tentou eliminar você há poucos dias atrás. Há anjos ao seu derredor. E o Senhor orienta que esses anjos te cuidem dia e noite. Noite e dia. E guardou todos os caminhos. Assim diz o Senhor. Descansa nele. Mais além, até o final dos seus abertos, Deus tem uma surpresa para você.